Me chamam de Valhir. Volibear, a tempestade. A terra dorme, mas segue viva. Ela desperta com o meu rugido. Com o meu trovão, eu a convoco. Que a tempestade nos guie em meu despertar. Reparto montanhas com o meu rugido. Tempestade, surja! Eu sou imortal. E aí, pessoal, beleza? Trago aqui, né, uma recomendação para vocês que querem fazer uma renda extra de forma passiva, ou seja, sem esforço nenhum, apenas por deixar o aplicativo aberto, que é a Runningame. Para quem se inscrever utilizando o link que eu colocar na descrição, né, você vai começar com 5 dólares, sendo que o saque mínimo é de 20, o aplicativo realmente paga, e você, já dentro da plataforma, poderá convidar outras pessoas, aonde elas vão receber esses 5 dólares, porque você só recebe se for convidado por alguém que já utilize, e você vai receber 10% dos ganhos daquela pessoa diariamente. Então, quanto mais aquela pessoa utilizar a internet, maior você vai ganhar, beleza? Então, deixo aí essa recomendação e vamos agora para a gameplay. Obrigado, valeu! Coragem, sangue cálido. Posso sentir um medo em suas veias. Vulcão Fera! Tudo se fragmentará. Seus deuses temem a mim. Tempestade, surja! A tempestade dança sobre o solo. Um inimigo foi eliminado. Lembro do gosto de seus ancestrais, presos em meus dentes. Os Ursain falam pelos homens e a natureza reage. Tempestade, surja! O sangue semeia a terra. Levarei este mundo ao fim, convulsivos. Assim será. Tudo se fragmentará. Todos temos sangue selvagem. Com mil cicatrizes, uma a mais é indiferente. Acha que pode me matar? Ah!
tempestade surja! Eu ressurjo, envolto em relâmpagos. O inimigo foi eliminado. O inimigo foi eliminado. Ossos quebram. Sangue escorre. O inimigo foi eliminado. Uma tradição da velha Vuriar. Se fragmentará. Você eliminou o mundo. Suas mentiras nutrem o solo. O gelo esconde a fúria. Nuvens são um manto negro que cobre meus pelos. Minhas irmãs são divindades do gelo, do sal e do plano inverno. E Orn é uma farsa. O aliado foi eliminado. Rasgando a carne. Por andarem de pé. Os sangues cálidos não sabem mais correr. O solo tem sede de sangue. Cada passo meu, o vento se agita e a Vestron cresce. Roll! Tudo se fragmentará. Destruir. Para liberar. Não. Será? Tempestade, surja! Vestron consuma todos! A morte de covardes não para. Esquecido.
sobre essa pedra. Não sinto a natureza. Nascida e caio na guerra. Sinto um coração invocando a tempestade. Me chamam de Valhir. Volibear, a tempestade. Meu nome é Sormir. Ah! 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 O vento traz gosto de ferro, sangue. Sangue oferenda. Montanhas com o meu rugido. Eu sou a tempestade. Serão partidos ao meio. Tudo se fragmentará. Ionia, resiste! Hyrvel é algo sagrado. Árvore, solo, feras, sangue. Um banquete para a terra. A barricada vai cair em breve. Ah! Tempestade, surja! Meu trovão estremece as fundações do mundo. A tempestade vem e eu vou aos céus. Tudo se fragmentará. Muitos clamavam a mim, Avarosianos, Preglácios, Garras do Inverno. Hoje... Investido! O céu me chama.
seja livre. O trovão ruge, o vento uiva. Só os tolos ignoram o chamado da batalha. Neutralizado. Ha! Tempestade, surja! Eles se esqueceram de suas origens. Eu os lembrarei. Eu libertarei Freljord. Tudo se fragmentará. Essa terra foi domada. Eu a libertarei. Sua torre foi destruída. Ouço chamado por Valmir. Uma vesta. Fonte. Nuvens escuras. Um presságio para os que enfrentam a natureza. Muitos tentaram me matar. Um deus. Foi eliminado. Sangue tem sempre o mesmo gosto. Sua torre foi destruída. Tudo se fragmentará. O que sobra quando as velhas perguntam se aqui? Tempestade. Sua equipe destruiu uma torre. Dois. Sua equipe destruiu uma torre. Sua equipe destruiu uma torre. Deuses não morrem.
Lhe falta ódio. A batalha ferve o sangue. A tempestade dança sobre o sol. A tempestade cairá sobre a terra. Só pra você. Quando a noite é escura e cruel. As criações mortais se vão. A natureza fica. Vestron consuma todos. Seja com música. Tudo se fragmentará. Eu sou o Este. Mais um nome arriscado na lista. Sua torre foi destruída. Surjo, envolto em relâmpagos. Sua torre foi destruída. Não deixe que retorne! Bate qualquer vez! Tempestade, suba! Eu sou a tempestade! Tudo se fragmentará, nasci na guerra. Hmph!
Sinto um coração invocando a tempestade. Tempestade, surja! Todos temos sangue selvagem. A tempestade vem e eu vou aos céus. Um aliado foi eliminado. Que a tempestade nos guie e meu despertar. O céu. Tempestade, surja! Vestron, consuma todos! Seu coração é um banquete. Por andarem de pé, os sangues cálidos não sabem mais comer. Tudo se fragmentará. O solo tem sede de sangue. A cada passo meu, o vento se agita e a luz cresce. Amigo foi eliminado. Killing spree. Sangue é assim que é. Nada além de destroços. Ouço chamado por Valmir. Uma Vestron responde. Com 1000 cicatrizes, uma a mais é indiferente. Um inimigo foi eliminado. Destruir. Para liberar. Cicatrizes, uma a mais é indiferente. O vento traz gosto de ferro, sangue. Pés ligeiros. Tem
tempestade surja! Se fragmentar. Eu sou a tempestade. Vamos correr. O pleno inverno devora. Sagrado, água, solo, fera, sangue. Seu inibidor ressurgirá em breve. Vamos correr. Por fim, mas é indiferente. Sou um deus imortal. Mas será que sigo vivo fora do coração dos guerreiros? Atacando, rasgando a carne. Fogo de supressão. Meu trovão estremece as fundações do mundo. Se fragmentará. Mantenha as cabeças deles. Mestron, consuma todos. A guerra dos falsos ídolos. Até o coração de um covarde é selvagem. Por isso, deve ser comido por último. Boom! Edifiquem seus ídolos. Unam-se sobre as árvores de pedra. Hoje, eu os destruirei. Neutralizado. A tempestade. Fogo de super. O inimigo foi eliminado. Disparos efetuados. Inimigo enfurecido. Eles se esqueceram de sua origem. Tudo se fragmentará. Espalhe de novo. Double kill.
um banquete para a Terra. Eu libertarei Frelio. Tempestade, surja! Moldo meu caminho com sangue e ossos. Eu sou a tempestade. Tudo se fragmentará. Que assim seja. Direto da escuridão. Sua equipe destruiu o inibidor. Essa terra foi domada. Eu a libertarei. Tempestade, surja! Sua equipe destruiu o mundo. Grande desespero. Ninguém aprisiona, mas... Glória, resiste! Tempestade, aproveite a cidade submarina. Um aliado foi eliminado. Um inimigo está dominando. Deuses não morrem. Muitos tentaram me matar. Um deus. Fogo de supressão. Tempestade, surja! Seu inibidor foi destruído. A batalha é neutralizada. Vlestron consuma todos!